Foi um jogo difícil aí, mas conseguimos sair com a vitória, que foi o mais importante. Muita personalidade, perdeu um pênalti, a torcida inflamando o campo, e você pediu para bater de novo. É, igual eu sempre falo, né? Erra só quem tá lá dentro, lá. Muitos que estão de fora aí sabem só criticar, mas tive a personalidade de bater de novo e fiz aí, que foi o mais importante. O que você acha que foi fundamental para essa vitória do América sair hoje? Determinação e a vontade de todo mundo aí que batalhou aí, sabe, com a vitória aí. Todo mundo tá de parabéns aí pela luta que tivemos aí, pela vitória aí bem merecida pra gente aí. O América chega a 30 pontos e óbvio, a briga fica mais forte ainda, e o América com chance de classificação. É, a gente não tem chance aí, vai depender da gente. Agora é pensar aí no posto aí nessa quarta ou domingo aí, pra gente sair com uma vitória mais uma vez aí. É, sempre vai ser difícil jogar em casa, como é difícil jogar fora, mas graças a Deus nós estamos tendo um bom ritmo de jogo dentro da nossa casa, e graças a Deus hoje nós conseguimos sair com a vitória, e é muito importante agora já esquecer esse jogo aqui que já acabou e pensar já no Poços de Caldas, que é mais um jogo bastante difícil para a nossa equipe, se nós almejamos a classificação. Graças a Deus, né? O professor falou que o importante não era jogar bem, né? Conseguir um resultado positivo, a equipe lutou do início ao fim, conseguindo fazer o resultado aí, agora é procurar descansar e já pensar lá fora de casa, ainda tem que buscar o resultado positivo, já que a gente quer chegar na primeira divisão. Aqui diante dessa grande torcida, continua invicto, América fazendo bonito. Com certeza, graças a Deus, a torcida nos apoiou do início ao fim, né? Isso foi muito importante, né? Mas o mais importante ainda foi nós ali dentro de campo conseguindo superar após um perda de um pênalti, né? E todo mundo apoiando um ao outro e conseguindo um resultado positivo que nos interessa. O que o Gilmar tinha passado para nós, que seria um jogo difícil, né? Complicado. Jogo onde seria decidido nos detalhes, né? E felizmente a gente foi feliz, saiu com essa vitória. A gente, o Bino aí foi feliz, teve a sorte de ter uma chance de se redimir, e fez bem, teve personalidade, foi lá e fez o gol. E essa vitória é para toda essa torcida americana aí. Neste Caldeirão, realmente quem manda é o América, né, Luiz? Verdade, não tem nem o que eu falar, né? Acho que tá aí, tá comprovado. Todos os jogos aí a gente conseguiu a vitória. E agora é tentar buscar uma vitória fora aí que coloca nós de vez aí nessa briga pelo título aí. Tira esse resultado, viu? Acho que a vitória, acho que é devido à entrega de todos os jogadores, acho que não só minha, mas de todo o grupo. Acho que graças a Deus nós conseguimos vencer uma partida difícil, mas com o empenho de toda a equipe e conseguimos a vitória. Em algum momento, principalmente no início do segundo tempo, quando o time da Caldense chegou duas vezes com perigo, o que que vocês dentro de campo, os jogadores, falaram para poder ter reação dentro da partida, já que tomava pressão e a Caldense crescia dentro da partida? Não, mas toda a equipe tinha noção do jogo, né? A Caldense é uma grande equipe, foi um jogo difícil, nós sabíamos que não ia ser fácil, mas graças a Deus tivemos tranquilidade ali para tentar os caminhos para conseguir fazer o gol. Finalzinho ali, muita pressão, hein? Acho que isso é normal, acho que é duas grandes equipes, quando se encontram, acho que o resultado é esse aí, graças a Deus nós conseguimos sair vitoriosos. O jogo a gente sabia que era ser complicado, né? É igual a gente vem falando com os jogadores, para nós todos os jogos agora são finais, e essa era uma delas, né? Porque a Caldense é o time que estava em primeiro lugar, um time, igual nós falamos, tem um orçamento muito grande, tem jogadores muito qualificados, mas para ganhar era dentro de campo, e por isso nós superamos as adversidades, jogadores lutaram muito. Você vê que logo começou o jogo, nós procuramos ali forçar, e eles foram logo lá, deram uma bolada na trave, pela qualidade dos seus jogadores, né? Então foi um grande jogo, e vencemos uma grande equipe, por isso que valorizou demais a nossa vitória. Então a gente vencendo essa grande equipe, a gente acredita que nós também temos uma grande equipe, né? Porque vencemos a melhor equipe do campeonato, mas temos que ter os pés no chão e continuar batalhando e lutando sempre, porque a gente tem aí muito ano pela frente, tem mais 5 jogos aí, e nós estamos acreditando e vamos até o fim, tentar de toda forma aí conseguir chegar aos nossos objetivos. Não, é tudo bom jogador, faz falta, mas o nosso jogador entrou, deu a sequência, infelizmente, futebol dessa maneira. Quando a gente perde, a gente sente daquele que não está jogando. Opinião geral do torcedor, também da imprensa, que você está com o time nas mãos. O time da Caldense é um baita time, viu, Alemão? É verdade, a gente fez uma boa apresentação de frente. Os nossos torcedores que veio, vocês são da Crônica, então vieram de cima também. A equipe nossa não é boa, mas a gente perdeu umas peças importantíssimas aqui hoje, e a gente não rendeu tudo aquilo que nos rendeu. Mas a gente teve a oportunidade de fazer o gol, o gol de empate, mas infelizmente os contra-ataques nós deixamos no segundo tempo, abrimos a partida de tudo, e eu acho que o resultado em si foi 1-0 para o América, mas a gente também merecia menos fazer um gol para sair 1-1 essa partida.